Olá pessoal, bom dia! Sejam bem-vindos aqui à página do Armarinho São José! Bom dia aí com muito frio, né? <laughs> Pelo menos aqui em Curitiba tá bem friozinho hoje! Bom dia, Daniele! Cida! Bom dia, Fátima. Temos aqui uma pessoa do Chile, que legal. Bem-vinda, Eliana. Bom dia, Gláucia! Gente, então, ó, na aula de hoje, eu vou ensinar pra vocês a fazer essa blusa aqui, ó. A imagem tá um pouquinho estourada aí, tá, gente? Por causa da iluminação, né? E a cor também. Mas ela é uma cor assim, mais fechada do que tá aparecendo aqui, Tá? Bom dia, Maria Eliana! Seja bem-vinda, querida! Sempre acompanhando aí minhas lives, muito obrigada, viu? Denise, bom dia! Eunice, Mirtha, Patrícia, bom dia! Marina! Bom dia para todo mundo, tá? Então, ó, fiz aqui ela com manga comprida, tá bom? Com um ponto bem bonito. Eu já ensinei para vocês esse pontinho aqui, ó, num cachecol. Acho que foi na aula passada. E agora eu trouxe pra vocês numa blusa aqui, ó, pra vocês poderem utilizar o ponto também em outras peças, que fica bem bonito, olha só. Aqui na, no corpo eu fiz mais vazadinho. E aqui na manga eu fiz o ponto um pouco mais fechadinho. É o mesmo ponto. Só que eu fiz ele mais apertadinho um pouquinho, tá? Daí é bem opcional, tá bom? Aí fiz aqui uma barrinha também. É uma peça bem simples, tá, gente? Qualquer pessoa aí vai conseguir fazer, aprendendo pontinho. A, a montagem da peça é bem fácil, não tem segredo, tá? E fiz uma barra aqui também, ó, na parte de baixo. Então, ficou uma peça bem bonita, aí, veste super bem. Então, espero muito aí que vocês gostem, tá? Vou estar tá virando a câmera aqui pra estar tá me apresentando para vocês. Então, e pra gente tá dando sequência na nossa aula, tá? Licença só um pouquinho. Bom dia, Maria. Deixa eu correr os comentários aqui um pouquinho aqui, parou aqui pra mim. Bom dia, Michele, Cris, Heleninha, Bom dia. Bom dia, Dora. Gente, então sejam todos bem-vindos aqui à página Varinha São José. Mais uma vez, né, estou aqui pra dar uma olhinha para vocês. Pra quem não me conhece ainda, eu sou de Melo, Eu sou artesã e parceira da Círculo, tá bom? Obrigada, Cristina! Linda cor, né? Maravilhosa! Eu gostei bastante também. Gente, pessoalmente a cor é muito mais linda. Obrigada, Heleninha! Bom dia, Marta! Gente, quem puder então vai compartilhar a live aí para chamar mais gente para vir assistir a aula é, aqui com a gente hoje, tá? Envie aí para alguém que você acha que vai gostar de aprender também a fazer essa peça, né? A Rosemary tá fazendo a colete de bambu, que bacana! Se for o que eu ensinei. Aqui na página da Maria São José depois me marca para eu ver e compartilhar, tá bom? Gente, então vou estar virando a câmera novamente para a gente estar dando sequência à nossa aula, tá bom? <laughs> Licença novamente aí só um pouquinho. Ai, que bom que gostou do ponto. A Cris gostou do ponto. Josiana disse maravilhosa. Ai, gente, ficou maravilhosa mesmo. tá? Nossa, eu amei e nessa cor. Eu vou estar tá utilizando uma cor aqui mais clara, tá, gente? Para vocês chegarem bem é o ponto e tal. Mas essa cor que eu utilizei na minha blusa, opa. É a cor 9568, tá? Olha que coisa mais linda, gente. Bom dia, Lisângela Lore. E eu vou estar tá utilizando aqui com vocês ó, essa cor aqui mais clara. Que é a cor 9847. para fazer a blusa nesse tamanho, que viesse tamanho P pra M, tá? Tamanho P fica mais um pouquinho larguinha. E tamanho M fica um pouquinho mais justa, tá bom? É, eu fiz ela um pouco curta, tá? Mas quem quiser pode trabalhar uma blusa aí mais comprida, né? Pode fazer na medida aí do gosto de vocês daí, tá bom? Então, a medida dessa peça, a altura dela total aqui. Até a do ombro até a barra ficou com 45 centímetros no total de altura, tá? Como eu falei, vocês podem trabalhar mais carreiras e fazer mais comprida, tá bom? Eu fiz ela para um busto de 90 centímetros, tá bom? Então vocês vão tirar a medida aí na altura do busto, ok? E vai dividir por dois, porque a gente vai trabalhar frente e costas separadas, tá bom? Então aqui no meu caso é para um busto de 90 centímetros. Eu trabalhei 45 centímetros para a parte da frente e 45 é, centímetros para a parte das costas as mangas ficou medindo 55 centímetros no total tá bom, e que mais que eu preciso passar para vocês então é isso tá a gente vai começar então é, a parte das costas, ela é reta, tá? A gente vai trabalhar nesse ponto aqui. A barra a gente vai trabalhar depois, tá bom? A gente vai começar trabalhando a parte do corpo. A parte das costas, ela é uma parte reta inteira, tá? Reta. Tem aqui um, um passinho mais adiantado aqui, ó. Então a parte das costas, ó, vai ser assim, tá? Não tem diminuição, não tem nenhuma diminuição aqui no decote, nada, tá bom? Então vai ser uma peça reta assim. E a parte da frente daí que a gente vai ter aqui é, a diminuição para a parte do decote, OK? Então vamos lá começar. Então eu vou estar tá fazendo a parte da frente para vocês e a parte das costas é exatamente igual, só a gente não vai ter a diminuição para a parte do decote. Então eu vou estar tá utilizando aqui uma agulha de número 5,5 e meio para esse fio A largura das mangas é eu deixei 18 centímetros pro tamanho da peça que eu fiz, tá? De altura aqui, ó, de, de cava, tá bom? Aqui eu deixei 18 centímetros para um tamanho E é, P para M, tá bom? E o fio, gente, para quem tá perguntando, é o fio boreal, ok? Eu utilizei quatro novelos e meio dele para fazer essa blusa. Você pode trabalhar aí com o fio da sua preferência também, tá? Como a gente vai trabalhar sob medida, então você pode trabalhar com qualquer fio que você goste aí, prefira mais, OK? A círculo tem lançamentos lindos, né? Agora aí é para esse inverno, então escolha lá o que você mais gostar e bora fazer essa blusa aí, gente, porque fica muito bonita. Então, ó, a gente vai começar Aqui o fiozinho, né? Com uma laçadinha inicial. Ai, que legal, Rosimeira. Ai, vou amar ver, viu? Depois sua peça pronta. Então, vamos fazer a laçadinha inicial. Não vamos apertar muito essa laçadinha, porque a gente precisa dar uma esticadinha na laçada, ok? Foi que você esticou, pode apertar. Aí, a gente vai laçar o fio. Vai entrar aqui, ó, nesse espacinho que ficou. O número da, da agulha que eu tô utilizando Simone é a 5 e meio, OK? Fizemos o primeiro elo. Vamos esticar a laçada. Vamos segurar aqui o fio que vem do novelo, ó, para que ele não, não se ajuste, tá? Para a laçada manter o tamanho. Aí a gente passa por dentro e volta aqui, ó, nesse espacinho que se formou. Puxa a laçada. E faz um ponto baixo, tá? É o ponto meio segredo, tá bom? Então, estica a laçada, segura aqui o fio, passa por dentro, volta aqui nesse espaço, puxa a laçada, vai ficar com dois, só é laçar, vai tirar os dois. Puxa, passa por dentro, volta no espaço aqui que formou. Puxa, fica com dois. Laça, tira os dois. Aqui, o tamanho da laçada, você vai de, definir, tá? O tamanho dos elozinhos que você quer que, que fique. Se você quer que fique mais fechadinho, você não estica tanto a laçada. Se você quer que fique mais, é... Com os elos mais largos, né? a peça ficar mais furada. Então, você estica mais a laçada, tá bom? Aqui, ó. Aqui, você de, define o tamanho que você quer que fique. <coughs> Desculpa, gente. E a gente tem que tentar manter aqui o mesmo tamanho, tá? De cada elo. Lógico, a gente não vai conseguir manter exatamente o mesmo tamanho, né? Mas é bom tentar manter aí, para não ficar um buraco muito maior que o outro, né? Então, aqui eu vou trabalhar oito elos apenas com vocês, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete. E oito. Bom dia, Benê. Então, gente, aqui vocês vão trabalhar, então, a gente, como falei, vocês vão trabalhar frente e costas. Então, vocês vão tra trabalhar aqui um total de elos até atingir a metade da circunferência total que deu na altura do busto, tá bom? Que eu vou estar tá fazendo uma amostrinha para vocês. Eu trabalhei 45 centímetros de elo para fazer a minha peça a parte da frente e a parte das costas. <laughs> Então atingido lá o tamanho que você precisa. Então você vai fazer assim, vai fazer uma correntinha, um ponto baixo aqui no ponto baixo. Assim, aí a gente vai esticar de novamente, a laçada, puxar e fazer aqui o ponto baixo. Vai vir aqui, ó, no próximo elozinho, aqui no início, a gente pega só uma alcinha. Do elo, tá? Deixando duas alcinhas pro lado de baixo. Fazemos aqui o ponto baixo. Então, formamos o primeiro elozinho aqui do canto. Vai esticar a laçada e vai continuar fazendo o elozinho. Gente, qualquer dúvida, vocês podem estar tá deixando nos comentários, tá? Caso eu não veja dúvida de vocês, pergunta de novo, por favor, tá? Então, ó, vamos esticando e fazendo o nosso elo. E prendendo no próximo. É lindo, né, Zilá? Dá pra fazer várias coisas com esse ponto. Fica bem bonito. Fazer capa de almofada também. Fica lindo. Então, ela vai formando assim, ó. Estico a laçada. E faço o meu elo. Pra quem perguntou o tamanho da peça, gente, ela veste o tamanho. P e M tá bom? P mais soltinha e M mais justinha, tá bom? A gente tá trabalhando aqui sob medida, então é para um busto aí de 90 centímetros aproximadamente, tá? chegando aqui, ó, a gente tem o último elozinho. Então a gente repete o outro elo e prendemos aqui no nosso último elo, ficando assim a partinha do canto. Aqui no início você vai notar que vai ficar meio desengonçadinho mesmo, tá? E você dá uma ajeitadinha que ele fica certinho. Gente, fica uma peça super leve, né? vira, faz uma correntinha vira. Vamos vir aqui no primeiro ponto baixo, fazemos um ponto baixo. Então sempre no início da carreira, a gente faz uma corrente e um ponto baixo no primeiro ponto. Vamos esticar a laçada e fazer o elo. Vamos para o próximo ponto. Agora a gente pega duas alças do elo. ó. Então, a gente prende aqui em duas alcinhas com um ponto baixo. Então, o nosso canto fica assim. Estica a laçada e faz o elo. Prende no próximo. Então, a nossa peça ela é toda nesse ponto, tá? Então, por isso que eu falei, é uma peça fácil. Aprendendo a fazer o pontinho, você consegue fazer a peça toda. Porque ela é uma montagem bem fácil. Não tem muita diminuição, né? Aumento, nada. Então, é bem facinha de fazer. Gente, como tá aí hoje na, na região de vocês aí o tempo? A Júlia falou que em São Paulo, capital, tá frio e garoa. Nossa, hoje aqui em Curitiba tá sol, mas tá 9 graus. Tá gostoso para ficar no sol. Dentro de casa tá bem gelado. E amanhã vai cair mais ainda a temperatura. Então, tá, vai ficar bem frio, gente. Pra quem gosta de frio é ótimo, né? Então, ó, chegando no final, eu prendo aqui no último elo, ó. Em vez de prender aqui no ponto baixo, não é no ponto baixo, tem que prender aqui no elo, ok? Então fica assim, ó, o nosso outro canto: ponto baixo, elo, ponto baixo. Faz uma corrente e vira. São Paulo nublado e frio. Agora já frio e chuva. Olha só, então todos os inícios de carreira a gente vai fazer uma correntinha, o um ponto baixo no primeiro ponto, estica a laçada. Então eu vou fazer mais uma carreirinha aqui com vocês, gente, que a nossa peça é toda nesse ponto para estar tá explicando pra vocês como fazer o decote, tá? Então aqui a gente vem, só fazendo o zelozinho mesmo, eu vou fazer até chegar no final da carreira para mostrar novamente pra vocês, para não ficar dúvida. Nossa, Lisboa, Portugal, 35 graus. Tá quente aí, Que legal, gente. Temos gente de todo lugar aqui, né? Que bacana. Bom dia, Floracia. É de Curitiba também. São Vicente, frio e chuva. Azilá é de Minas Gerais. Os que estão gelo. Que legal. O friozinho é bom pra gente estar tá fazendo aí nas nossas peças de inverno, né? Debaixo das cobertas. A vontade é só ficar debaixo das cobertas, crochetando, né? Tricotando. Quem dera, né, gente? Que a gente pudesse ficar, né? Gente, então, ó. Chegando ao final, você faz o último elo. E vamos prender aqui. No nosso último elozinho da carreira, ó. Então, gente, vocês vão trabalhar assim até que falte 11 centímetros. Aqui estou explicando a parte da frente, tá bom? Então, você vai continuar trabalhando esse pontinho até que você tenha é, até que falte 11 centímetros é, para dar o tamanho total da peça, tá? Porque a gente vai ter a barra depois. Então, a barra aqui eu fiz com 5 centímetros. Então, vamos ter mais 5 centímetros aqui. E vamos deixar 6 centímetros para a gente fazer a parte do decote, tá bom? Então, faltando 11 centímetros aproximadamente aí para você ter o tamanho total da sua peça, você vai começar a fazer aqui a parte da do decote, tá? Então, vou pegar outra pecinha minha aqui que eu já deixei adiantada. Então, olha só. Então, voltando lá, 11 centímetros para terminar a sua peça, o tamanho total, você vai trabalhar, então, agora, a parte dos ombros, deixando aqui a parte pro decote. Então, para fazer a parte do decote, deixa eu voltar aqui. Aqui a minha pecinha é menor, tá? Então, você vai estar tá deixando na sua peça lá, 20 centímetros aqui de abertura pro decote, e vai sobrar 12,5 12 centímetros. Para um ombro e 12,5 cm lá para o outro ombro, ok? Se você estiver fazendo a peça aí, a parte da frente com 45 cm, tá bom? E qualquer o tamanho que você esteja fazendo a peça, você pode deixar aqui de abertura para parte do decote 19 a 20 cm, tá bom? Isso é para um tamanho adulto, ok? Que vai dar bem certinho aí para todos os tamanhos. Então, aqui eu vou estar tá dando só uma demonstração para vocês como vai ser feito, tá? Uma peça é menorzinha. Então aqui, você vai fazer o mesmo ponto também, tá? Toma então, uma correntinha, um ponto baixo no primeiro ponto, faz o elozinho, prende no próximo. Estica a laçada, faz o elozinho e prende no próximo. Então aqui no meu eu vou deixar só com dois elozinhos, tá bom? O de vocês façam aí até que você tenha 12 centímetros e meio de elos. Então, aqui eu vou voltar já, que uma peça é pequena, tá, gente? Mas o modo de fazer é fazer exatamente igual. Então, a gente volta aqui, ó. Fez a correntinha, um ponto baixo no mesmo ponto e faz o elo. Então, para a parte do ombro, a gente vai continuar trabalhando o mesmo pontinho. E prende no último elo. Faz uma correntinha, vira. Eu vou estar tá trabalhando menos carreiras aqui, tá? Mas vocês vão trabalhar aí 6 centímetros de altura aqui dessa parte pro ombro, ok? E Marília, São Paulo nubrado e frio. Acho que tá friozinho aí em todas as regiões, né? Quase todas, né? Então, e prendo aqui, ó, no meu último elozinho. Então, aqui eu vou fazer apenas três carreirinhas, tá? Vocês vão fazer até atingir 6 centímetros aqui, tá? Em carreiras de ida e volta. Então, aqui eu vou cortar meu fio. E agora a gente vai fazer o outro lado. Então, aqui vocês vão deixar 12 centímetros e meio para um ombro, 20 centímetros para a parte do decote. E 12,5 cm para outro ombro, ok? Se você estiver fazendo aí com 45 centímetros de largura. Então, deixa eu só pegar meu fio aqui, gente. Pra tá começando o outro lado. Aí, pra começar o outro lado, você vai fazer uma é, laçadinha inicial na agulha, né? Vai deixar aqui também. No meu caso, deu dois elozinhos só que eu vou deixar. E vou começar aqui, a é, no ponto baixo, tá bom? Vou começar daqui pra lá faço aqui no ponto baixo prendo aqui meu fio estico a laçada é o fio é o boreal tá a blusa eu fiz nessa cor aqui ó o fio boreal é círculo o número da agulha é número 5 e meio. E vou prender aqui, ó, no meu primeiro elozinho já. Faço um ponto baixo, estico a laçada, faço outro elo e prendo lá no meu último elo. Uma corrente, viro, um ponto baixo em cima do ponto baixo, estico e faço o elozinho. Prendo no próximo. Estico a laçada. Faço outro elo. E prendo lá no meu último elo. Então, fiz duas carreiras, né? Vou fazer três para ficar igual ao outro lado. Então, uma correntinha. Um ponto baixo no primeiro ponto. E faço o elozinho. Estico a laçada, faço o elo e prendo aqui no meu último elo. Então, vai ficar assim a parte do decote, ó. Ele é reto mesmo, tá? Depois, com a carreira que a gente vai fazer aqui, ele vai dar uma arredondadinha. É quem tá perguntando aqui qual é a cor da lã que eu estou usando agora. É essa aqui, ó. É a cor 9847. Então, gente, feito lá a parte da, da frente, né? Com o, aqui o decote, parte de trás, então, vai ser reta, tá? Vai trabalhar mesmo o mesmo número de carreiras que a parte da frente. Só que daí, a parte da frente, a gente tem a parte aqui do decote, ok? Você vai trabalhar lá com a mesma quantidade de elos que fez a parte da frente, você faz a parte de trás. É a mesma quantidade também de carreiras aqui de centímetros, ok? Pra contar as carreiras... Você pode contar assim, ó, pelo cantinho aqui também, ó. Ponto baixo é uma carreira, argola é outra. Ponto baixo é uma carreira, argolinha é outra. Tirar o fundo aqui, né? Então, ó, ponto baixo é uma carreira, argolinha é outra. Ponto baixo é uma carreira, argola é outra, tá? Então, você pode ir contando assim para depois, quando você for fazer outra parte, você fazer o mesmo tanto de carreira. Você pode contar também aqui só os pontos baixos, né? Aqui também, né? Ó, você pode contar. Ponto baixo é uma carreira, ponto baixo é outra. Ponto baixo é uma carreira. Ponto baixo é outra. Eu acho que é um pouquinho mais difícil, né? Contar assim, porque ele se mistura muito, né? Então, contando aqui pra lateral, acho que fica mais fácil de contar as carreirinhas. A gente. Os. Esse comentário dá uma travadinha. Isso, você vai fazendo ponto baixo, prendendo dentro do, dos elozinhos, ó. Tá? Sempre vai prender dentro do elo, nunca em cima do ponto baixo. Bom, em cima do ponto baixo, quando a gente tá fazendo a, a lateral aqui da peça, tá? Quando a gente inicia a carreira, a gente prende em cima do ponto baixo. E aqui também, daí, eu prendi em cima do ponto baixo, porque é, terminou a carreira em cima do ponto baixo, ok? Então agora para a montagem da peça, a gente vai fazer assim. Deixa eu ver o lado que eu já deixei o fio. Ai, gente, desculpa. Então, ó, assim, terminando a parte das costas, deixa um fio para costura. Aí a parte da frente também. Então, vou deixar esse lado aqui para costura, o outro lado eu não deixei, ó. Porque daí eu já tinha deixado para a parte das costas. Aqui não tem direito nem avesso, tá, gente? Porque os dois lados são iguais. A gente trabalha carreiras de ida e volta, né? Então, fica os dois lados iguais. Então, aqui para gente fechar o ombro, vamos utilizar uma agulha de tapeceiro. Eu utilizei aqui. Deixa eu ver quem está perguntando. Solange, quatro novelas e meio para fazer essa blusa, ok? Então, meu fio tá aqui, ó, vou voltar lá no meu elo do outro lado, passo o fio lá. E vou voltar aqui, ó, no meu primeiro ponto baixo, tá? Do cantinho, pra me nivelar aqui, ó, os dois lados, ok? Agora, eu vou ir lá no ponto baixo do outro lado. E vou passar por dentro do elo desse lado. Vou lá no elo do outro lado, né? Que no ponto baixo eu já peguei. Vou pegar aqui no elozinho. E pego no ponto baixo desse outro lado. Vou lá do outro lado, ó, entrando por baixo, tá? E vou prender aqui no ponto baixo. Essa agulha, né? E vou vir aqui no meu último elo, ó, que é o, o elo aqui é o meu último ponto da carreira. E passo meu fio, vou puxar, vocês vão ter mais pontos aí, então, vai fazendo isso e já vai puxando, tá bom? Ó, eu puxo bem, depois eu volto, é, deixando certinho, para não ficar repuxado, ok? Então, eu passei meu fio lá no último elo. Vou voltar aqui no ponto baixo, ó, do outro lado, onde eu já passei o meu fio. Escapou aqui. E puxo, tá bom? Aí vai passar por dentro aqui, vai rematar esse fiozinho aqui por dentro, vai esconder um pouquinho o fio, né? E vai fazer um nozinho, tá bom? Lá de dentro da peça. E para costurar o outro lado, vamos fazer a mesma coisa. Então aqui a gente fica com o ombro costurado, ó, nem vai aparecer a costura. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Ah, gente, eu vou mostrar pra vocês já a costura lateral, tá? Porque eu acho que o nosso tempo aqui tá um pouquinho. Não, tem meia hora ainda, então não dá tempo. Então, ó, vamos costurar o outro ombro. Eu tô lá com o meu fiozinho. Vou passar aqui no meu elozinho, ó. E vou voltar lá no meu primeiro ponto baixo da carreira para nivelar aqui as duas partes, tá bom? Então fica assim. Aí eu vou vir aqui no ponto baixo, passo minha agulha, vou lá no elo e passo a agulha. Vou vir aqui no elo desse lado, passar minha agulha. vou no ponto baixo do outro lado e passo o fio. Venho aqui no ponto baixo desse lado. Passo o meu fio e vou lá no ponto baixo, não no elo, né? Que o ponto baixo eu já peguei, então venho no elo. Então aqui já é o meu último elo, né, que eu fiz com dois elozinhos só. Prendo o fio e vou voltar aqui no meu ponto baixo. E vou puxar. Puxa, daí ajusta, né? E vai fazer o arremate do fio daí aqui por trás. Faz o um nozinho. E vai esconder o fiozinho aqui por entre a costura. E fazer o arremate que você preferir, né? Se preferir abrir o fio em duas partes e fazer o um nozinho também para ficar mais seguro, pode, tá? Então, fica assim o nosso outro ombro. Agora, aqui, pra costurar a lateral, deixa eu pegar aqui um pedacinho de fio. Então, você vai cortar lá um fio à parte, né? É, eu gosto de fazer assim, ó, pra medida do fio. Vamos supor aqui que eu vou costurar até aqui. Aí, eu meço assim, ó. Vou uma vez, vou outra e volto outra. É melhor que sobre o fio do que depois você tem que emendar o fio para continuar a costura, né? Aí você vai ter mais um nó aí na sua peça. Então, gente, para costurar a lateral, eu vou prender aqui meu fio nesse, nessa alcinha, nesse elo. Faço um Vou ir lá no meu primeiro ponto baixo, do outro lado. Deixa eu deixar essas pontas para dentro aqui, para não atrapalhar. Prendo. Aí, volto novamente agora dentro do elo e prendo. <coughs> Vou lá no elozinho do outro lado, passo minha agulha. Venho no ponto baixo, passo o fio. Vou lá no ponto baixo do outro lado, passo o fio. E vai puxando. Venho no elo desse lado e no elo do outro lado. Vem no ponto baixo desse lado, olha, eu sempre entro com a agulha por baixo, tá? E vou lá no ponto baixo do outro lado. Então, vai ficando assim a costura, ó. Também fica bem é, invisível aqui a costura. Então, se você não deixar repuxar, né? Vai puxando e voltando para que não fique repuxado, ó. Fica tudo misturado aqui, ó. Não dá nem para ver a costura, tá bom? Então, ela. Passo no elo de cá, no elo de lá. Então, aqui, gente, pra minha peça, no tamanho PM aí mais ou menos, eu deixei 18 centímetros. Pra ficar uma manguinha assim mais justa, tá? Se você não gosta de uma manga muito justa, você pode estar tá deixando de 19 a 20 centímetros, ok? Aí, aqui é bom você costurar, né, os dois lados. Se for para você mesmo, você vai lá, veste a peça e vê qual largura é melhor você deixar aqui pra abertura. É pro braço, tá bom? Vai depender muito aí de pessoa pra pessoa, né? Então, vou costurar aqui mais uma vez e já vou estar tá explicando pra vocês como que vamos fazer a manga. Então, prendi aqui dos dois lados, volto lá no último ponto que eu já prendi, levo o fio para dentro e vai fazer o remate lá dentro. Então, fica assim aqui a parte da manga, ó. Apesar de ser reto aqui, gente, veste super bem, tá? Tem foto de eu vestindo ela lá no meu stories do Instagram. Tem aqui também na página do Armarinho São José, tá? Pra quem ainda não viu. Ela veste super bem, então ela ajusta bem ao corpo também. Pra quem gosta de peça mais ajustadinha ao corpo. Então, agora a gente vai fazer aqui a parte da manga. A parte da manga a gente vai trabalhar o mesmo ponto. <coughs> Deixa eu pegar aqui meu fio que eu tava utilizando. Então vamos lá fazer a laçadinha inicial. Deixa eu tomar um golinho de água, gente. Licença. Gente, vocês estão entendendo aí direitinho. Qualquer dúvida, vão me falando, tá bom? O fio que eu tô utilizando é o fio Boreal. Ai gente, minha voz tá falhando. Desculpa. É para quem perguntou do meu Instagram, gente. Meu Instagram é Didi Oliveira, Tá bom. Quem for lá me seguir, vão ser todas bem-vindas. Lá eu sempre posto sobre os workshops que eu tô fazendo agora, né? Pela Círculo aqui em Curitiba. Para quem é de Curitiba, sempre posto as lives que eu faço, tá bom? Meus trabalhos também, peças que eu coloco lá no meu canal. Então, quem quiser me seguir lá será bem-vinda. Então, gente, fez a laçadinha inicial. A gente tem os elozinhos, então, da lateral, né? Tem os elos e tem os pontos baixos, ó. Então, a gente vai vir aqui, no primeiro elo, depois a costura aqui que aparecer para você. Então, ó, o primeiro elo meu é esse. Vou prender aqui. Vou fazer um ponto baixo. Vou esticar a laçada. Aqui, gente, na minha manga, eu fiz bem mais apertadinho o ponto, tá? Pra ficar mais fechadinho. Para quem quer trabalhar com a mesma largura que ficou o ponto lá do corpo, ó, bem mais largo, pode fazer também, tá bom? É opcional daí. Então aqui eu vou trabalhar meus elozinhos um pouquinho menor. Então prendi no elo aqui, vou vir no próximo para prender o outro, tá? Estico a laçada, faço elo e prendo aqui, ó, pulo os ponto baixo e prendo no elozinho. Estico a laçada, faço meu elo, vou pular os dois pontos baixos e venho no elo. Então, ó, ele se adapta bem, adapta bem certinho aqui na lateral. Ó. Então, a gente vai pulando o ponto baixo e prendendo no elozinho. Dá uma aceleradinha, tá, gente? Qualquer dúvida, vocês podem deixar aí nos comentários. Minha costura tá abrindo, então, vou fechar ela. Gente, a manga a gente vai trabalhar de maneira circular, tá? Então, aqui tá meu primeiro elozinho, ó, que eu iniciei, tá bom? Ó, comecei dentro desse elo e terminei aqui no meu último elo. Então, aqui, eu já vou vir direto no meu primeiro elo que eu fiz, tá bom? Que vai ser trabalhado circular, não vamos ter emenda de carreira. Depois eu explico, vou explicar para vocês como a gente vai finalizar a carreira para começar o punho, né? Porque é circular, a gente vai ter que fechar essa carreira daí, depois que a gente atingir o tamanho que a gente deseja da manga. Então, fiz aqui meu último elo, vou esticar a laçada, vou fazer mais um elo, vai ficar assim, ó, aqui essa parte, e aqui a costura vai equivaler aos dois pontos baixos que a gente tá pulando. Vou vir lá ó, no meu primeiro elozinho que eu fiz. Aqui tem um ponto baixo, e o meu primeiro elo. Então eu vou prender aqui no meu primeiro elo. Então eu vou marcar aqui só para eu saber que aqui é o meu início da carreira, tá? Então ó, a gente vai trabalhar sempre assim agora, sem fechar a carreira, fazendo o elo prendendo no próximo. Chegando ao final da carreira, a gente não vai fechar a carreira, Vamos continuar trabalhando de maneira circular. Eu já vou mostrar para vocês ali no final, ó. Então, aqui o pontinho é o mesmo, tá? É, eu gastei quatro novelos e meio. Porque perguntou quantos novelos eu gastei, tá bom? Aqui vocês podem, como eu já disse, podem trabalhar com o fio da preferência de vocês, gente. você gosta de fio mais fininho trabalha com fio mais fininho, gosta de fio mais grosso, pode trabalhar com fio mais grosso, tá bom? Não precisa se limitar aqui ao fio boreal, tá? Aqui eu trouxe é um fio de sugestão para vocês aí, né, que é um fio maravilhoso, gente, pelo amor de Deus, que fio é esse? Fica né? é lindo demais, essa cor aqui tá um espetáculo, eu amei demais e tem várias outras cores lindas. Então, é uma sugestão de fio para vocês utilizarem, mas vocês podem estar utilizando o fio da preferência de vocês, só seguindo é as medidas do corpo de vocês ou de, da pessoa que você irá fazer, né? Então, aqui fiz meu elo, vou prender aqui no meu último, ó, com ponto baixo. Continuo fazendo elo. Olha só, aqui então, o é meu início da carreira. Vou vir lá no próximo elo. Então, em vez de emendar aqui com baixíssimo, já vou lá no próximo elo, tá? Gente, então não tem. É final aqui de carreira, a gente vai trabalhar sempre contornando toda a peça assim. Toda a peça assim não, né, gente? Toda a manga... Dessa maneira, sem fechar a carreira. Vou fazer mais essa carreirinha, vou explicar para vocês como que a gente vai finalizar daí a carreira após ter atingido o tamanho da manga que deseja. E a gente trabalha assim toda a vida. Então gente, cheguei no início da carreira novamente, faço aqui meu ponto baixo, tá? Então aqui na manga minha, é a gente vai ter aqui a marcação do início da carreira embaixo do braço. Então quando eu finalizar minha carreira para começar o punho, eu vou finalizar, vou ajeitar lá minha peça também e vou finalizar minha carreira aqui que fique na parte de baixo aqui da manga, tá? Então fui fazendo lá minhas carreiras. Faltando 5 centímetros mais ou menos que a gente vai ter de punho, você vai finalizar a carreira daí, tá? Daí sim a gente vai fechar a carreira. Então, vai trabalhar sempre circular até faltar 5 centímetros. 5 centímetros, gente, se você for fazer, é o punho, tá bom? Que aqui deu aproximadamente 5 centímetros de punho na minha peça. Mas aqui também é bem opcional, né? Se quiser fazer punho, faz. não quiser, não faz. Então, você vai. De preferência, gente veste a peça. Tá? veste a peça, pega a fita métrica, mede lá a manga para ver o tamanho que você quer que fique essa manga, para você não errar aqui no tamanho da manga, tá bom? Então aqui ó, então finalizado lá as carreiras até atingir o comprimento que você deseja, faltando 5 centímetros para atingir o tamanho desejado, se for fazer o punho no caso. Então a gente vai finalizar daí a carreira. Então fez o último elo. Vai finalizar com um ponto baixíssimo, tá? Então lembrando que tem que ficar debaixo do braço é, esse fechamento aqui com baixíssimo, ok? Então pro punho eu quis que o meu punho desse uma fechada sem eu precisar diminuir é, pontos, ok? Então ó, a peça é mais larguinha lá no braço e aqui pro punho eu quis que ele desse essa fechadinha para ficar mais ajustadinha no punho, tá? Então, no caso, eu troquei o tamanho da agulha. Então, pro punho, daí eu mudei para número 4. Se você não quer que ajuste a peça, você pode continuar com a agulha cinco e meio, OK? Então, aqui fechou com baixíssimo nesse elo, eu faço uma correntinha, dois pontos baixos aqui dentro do elo. Vou vir pro próximo elo, trabalho dois pontos baixos. Próximo elo, dois pontos baixos. Então, para cada elo que você tem aí na sua peça, você vai fazer dois pontos baixos. Somente dentro dos elozinhos. Então, aqui no meu já estou chegando ao final da carreira. Trabalhei meus dois últimos pontos baixos no último elo, vou fechar minha carreira com baixíssimo. Agora, a gente vai trabalhar, então, uma carreira de ponto alto pro punho, ó. Nota que com a agulha menor, ele dá uma fechada. Vou fazer aqui um ponto baixo, uma corrente, para o primeiro ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto, para cada ponto de base. Gente, estão entendendo bem aí? Qualquer dúvida deixa aí nos comentários. Isso eu faço sem diminuições, Carlos. Eu diminuo o tamanho da agulha, ok? Porque para fazer diminuição nesse ponto é um pouquinho chato, então diminuindo o tamanho da agulha você já consegue dar uma diminuída na parte que você deseja. Então, aqui um ponto para cada ponto de base. Um ponto alto para cada ponto baixo. Pra gente fazer a base para gente trabalhar o nosso punho. Então, aqui eu vou fechar minha carreira com baixíssimo na correntinha, né? Que eu comecei com ponto baixo, uma corrente. Prendo com baixíssimo. Faço uma correntinha. Vou ir lá por trás, ó, por trás do meu primeiro ponto de corrente. Puxo, vou ficar com duas laçadinhas aqui na agulha. Faço o um ponto baixo, uma correntinha para o primeiro ponto. Laço o fio, vou vir no ponto da frente. Faço um ponto alto em relevo, pegando pela frente. Laço o fio, faço um ponto alto em relevo, pegando por trás. Então a gente vai trabalhar aqui o ponto barra um por um. É bem comum aí, né? Bem fácil de fazer, bastante gente já tá acostumado né? então, um por frente, um por trás, um por frente um por trás, por toda a volta do punho. Vou acelerar a Maria Cecília o nome do ponto, é meio ponto segredo, tá? Meio ponto segredo. Se for o ponto do corpo, tá bom. Se foi isso que eu tô fazendo aqui, é ponto alto em relevo pela frente e um ponto alto em relevo por trás. Então, eu cheguei ao final da carreira com ponto alto em relevo pela frente. Que eu comecei por trás, tem que ter o um número de par aqui, tá, A gente. Da manga para dar certo. Então vou fechar com um ponto baixíssimo lá na minha correntinha. Faço uma correntinha. Então o primeiro ponto está por trás. Eu vou ir lá por trás para começar a minha carreira. Pego lá o ponto, puxo, faço aqui um ponto baixo, uma corrente. Laço o fio, faço um ponto alto em relevo pela frente. Porque meu ponto tá pela frente, por trás, mesma coisa, tá? Pego por trás. Então a gente vai respeitar a posição dos pontos, OK? Onde é por trás, a gente vai fazer por trás, onde é por frente, a gente vai fazer por frente. Então, vou trabalhar um total de três carreiras, tá? No meu caso aqui, eu fiz três carreiras carreira de ponto alto e mais três carreiras do ponto barra e arrematei o fio, ok? Então, aqui, para fazer a parte da gola. Vocês vão trabalhar assim, ó, com agulha cinco e meio mesmo, para que a gente não quer fechar essa gola. Deixa eu ver se esse fiozinho aqui vai dar. Então, vai fazer a laçadinha inicial. <laughs> Gosto de começar pela parte das costas, que dentro do elo eu vou fazer dois pontos baixos e um ponto baixo, aqui é onde eu fiz a costura. Dois pontos baixos dentro do elo. Um ponto baixo aqui no ponto baixo. Dois pontos baixos no elo. A ah, gente, meu novelinha aqui tá acabando, tá? Prendendo o fio no outro. Só um minutinho, gente. Então aqui. Tenho o meu ponto baixo, né, da descida aqui, faço um ponto baixo. E dois pontos baixos no elo. Então aqui na parte da gola vai ser sempre assim, um ponto baixo em cima do ponto baixo, dois pontos baixos no elo, tá? Pra gente não fechar essa gola. Após ser feita essa carreira de ponto baixo, você vai trabalhar mais uma carreira de ponto baixo. Porque quando a gente faz essa carreirinha primeira aqui, ela fica meio deformadinha, né? Aí, você faz mais uma. Deixa eu mostrar aqui na peça pra vocês, ó. Pra que fique com acabamento melhor. Aí, você faz o pontinho um pouquinho mais ajustado, tá? Com a mesma agulha, só que o pontinho mais ajustado para que fique com acabamento aqui bem arredondadinho na nossa bolinha, ó. Apesar da gente ter feito reto aqui, ó. Ele dá um formatinho arredondado aqui na nossa gola. Então, para fazer a parte de baixo, daí da aqui da barra, daí da peça, é a mesma coisa que a gente fez no punho, tá bom? Só que aqui na barra eu fiz é, com a agulha número 5,5 mesmo, para não fechar muito a barra. Mesmo tá feito com a agulha 5,5, ela deu uma diminuidinha, tá bom? Então aqui eu f... trabalhei em cada elo dois pontos baixos. Não trabalhei no ponto baixo, somente dentro dos elos, só que com agulha de número 5,5. trabalhando sempre dois pontos baixos em cada elo para fazer aqui a estrutura para gente começar a nossa barra. Aí eu trabalhei uma carreira de ponto alto para base, né, da nossa ponto barra um por um, e trabalhei o mesmo ponto que eu trabalhei no punho, tá? Um por frente, um por trás, um por frente, um por trás. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês a peça. Fica um pouquinho espaço pequeno aqui. A gente, fica uma peça super levinha. E ela fica quentinha, apesar de ser furadinha. Ela fica bem quentinha. Porque o fio é bem quentinho, né? Então, olha só. E aqui ficou nossa galinha, ó. Bem arredondadinha, bem bonitinha. Então, gente, vocês ainda têm alguma dúvida? Que vocês queiram me perguntar? A gente tá chegando aí no final da nossa aula. Maria, a aula vai ficar salva, tá bom? Você pode ver desde o começo daí, tá bom? Tudo dê certo, eu vou salvar a live aqui. Ela vai ficar salva. E você pode assistir desde o começo com calma, tá bom? Gente, então eu vou tá virando a câmera aqui pra tá me despedindo de vocês, tá? Licença aí um pouquinho. Deixa eu me, me afastar aqui um pouco. Gente, e aí, então, tem alguma dúvida ainda? Vocês gostaram da aula? Gostaram ainda da peça? Então, para quem não viu ainda do corpo, essa peça, então tem aqui na página do Armarinho São José, tá? Uma foto minha eu, utilizando ela. Acho que tem, né, gente? Agora fiquei em dúvida se o São José colocou aqui. É, mas tem lá no meu Instagram também, tá? Nos meus stories. Tem lá a foto dela usando ela. Fica um caimento super bem no corpo. Ela se ajusta bem ao corpo, tá bom? O fio que a gente utilizou, então, foi o fio boreal, que vocês encontram tanto no site do Armarinho São José, quanto na loja física lá em Londrina, tá bom, gente? Ai, que bom que vocês gostaram. A cor do fio da brusa pronta é a cor 9568. A gente não tá focando, mas é a cor 9568, tá? É que eu tô falando aí que o ponto segredo que faz a é diferente. Esse é o meio ponto segredo, tá? O ponto segredo ele é feito de dois em dois elos, né? Esse é o meio porque a gente trabalha só um elo, tá bom? Bom, gente, então, espero aí que vocês tenham gostado da aula, tá? Que vocês consigam fazer. Quem fizeram essa peça, me marquem nas redes sociais de vocês, que eu vou amar ver o trabalho de vocês, compartilhar nos meus stories, tá? Eu amo ver a peça pronta aí de vocês, tá bom? Então, espero muito que vocês tenham gostado. É, obrigada a todo mundo com a interação com a live, tá? Que comentaram aqui bastante, deixaram o seu coraçãozinho, seu joinha aí. Muito obrigada mesmo, tá? Sábado que vem eu vou estar aqui de volta, só que eu vou estar às duas horas da tarde, tá bom? Não vai ser às dez horas da manhã. Então, quem puder participar aí novamente, eu vou ficar muito feliz com a presença de vocês, tá bom? Então, gente, muito obrigada a todo mundo pela participação. Obrigada, Marinho, e São José, por mais uma vez abrir as portas aqui para eu estar ensinando essa peça para vocês. E obrigada, Círculo, também pela confiança no meu trabalho. Gente, fiquem todos com Deus aí, tá? Ótimo sábado para todo mundo. Um final de semana abençoado, tá? Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus.